Pessoal, antes do vídeo começar, eu quero pedir para vocês me seguirem em todas as redes sociais que estão aí na descrição, beleza? Me segue lá no Instagram, no Twitter, também curte lá a nossa página do Facebook, me segue no Snap. Todas as minhas redes sociais são Rick Marim TV. E eu quero agradecer o apoio que vocês estão dando na série do Pikachu, tô me esforçando bastante para trazer um conteúdo legal nela, tá? Então, deixe seu like e compartilhe com seus amigos aí que não conhecem a série, beleza? E bora lá pro vídeo! Ai, meu Deus! Acordei! Eita! Deixa eu descer daqui. Caramba, já é bonito de novo! Caraca, esse final de ano tá sendo muito bacana! Tudo tá sendo perfeito! Deixa eu ir aqui, beleza? Ah, papai! E aí, filhão? Bom dia! Bom dia, pai! Nossa, dormi bastante depois daquelas noites de fogos também, né? Foi muito bonito os fogos, pai. Eu gostei muito da virada de ano. Foi espetacular, filho. Foi muito bom. Muito bacana. O que vai ser mais legal ainda, pai, é quando a gente for naquele barco lá, naquele naviozão bonito que vai ter. Acho que é hoje que começa, pai. A gente podia ir lá, né? Então, filho, é que o papai vai ter que trabalhar. Sério, pai? Não vai dar pra gente ir, não, filho. Mas, pai, você não falou que o S não ia precisar das suas ajudas pra pesquisa? Ah, mas agora vai precisar, filho, as coisas mudam, né? Caramba, viu, pai? Que saco, nem um pouquinho a gente pode ir? Não dá, filho, não dá pra eu ir, sério. Ô, louco, meu. Fica aqui em casa mesmo, sei lá. Pode ser ali no quintal. Não tem também nada pra fazer aqui mais. E não, eu não conheço TV. Os vizinhos. Tem uns vizinhos novos ali, né? Os cortãozinhos. Tem uns outros, mas eu não conheço. É, depois tem que conhecer. Eu não tenho vergonha, pai. Ô, pai, deixa eu te perguntar. O prêmio do decoração de Natal, você já pegou já? Não, ainda não peguei, não. Sério? É, ainda não, filho. Mas por que você não pegou? Não era pra ter pego já? Não, ainda não era pra ter pego. Se fosse pra ter pego, já teria pego. Ah, que Entendeu? Pena, pai. Eu vou ver lá se chegou no correio. Já vem. Tá bom. Caraca. Que saco. Vou ficar aqui dentro de casa. Afê, meu. Ah, quer saber uma coisa também? Quando o prêmio chegar, eu vou pegar o dinheiro e vou pro navio. Ticket prêmio de decoração. Chegou o ticket do prêmio. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver, calma aí. Caramba, é o ticket mesmo! Meu Deus, quanto será que é o valor? Não tá, tá falando pra retirar. Ixi, meu Deus. Eu vou pegar esse dinheiro, vou meter o louco no meu pai. Vou chamar o Squirtlezinho. Deixa eu só ver com o meu pai o que, que ele iria fazer com o dinheiro, né? Porque vai que eu vou fazer coisa errada. Eu não faço tudo errado, faço só metade. Ô pai, não chegou o ticket ainda não. Que chato, ainda viu? Não. Esses caras do correio, eles já foram melhor. Eles estão muito lentos hoje em dia, né? Pois é, filho. Fazer o quê, né? Beleza, pai. É o seguinte, então. Quando chegar o prêmio, tipo assim, eu acho que vai ser um dinheiro bom. Metade você vai fazer, você vai dar para as pessoal que você tinha falado e metade vai ser nosso? Sim, também fazer uma melhoria aqui no nosso bairro, né? Entendeu? Tá bom, pai. Então é o seguinte, vamos então guardar, né? Deixa aí, tá bom, pai. Ô, pai, eu esqueci de te falar. Eu vou lá brincar com o Squirtlezinho, qualquer coisa, se eu voltar mais tarde, você já sabe, né? Tô na casa dele, tá? Tá bom, mas não vai muito longe, hein? Beleza. No máximo na casa dele. Tá bom. Ah, e se a casa do Squirtle for no navio? Aí meu pai não sabe. Squirtlezinho! Você tá aí, Squirtle? Ei! Ô, Squirtle! Olha aí, no grau! É o Pikachu! Nossa, já deixa, peraí, meu Deus! Tá cagando? Tá cagando? Nossa, não, eu tava dormindo, peraí! Deixa eu tô aí! Ai, meu Deus! E aí? Peraí! Olha aí, Squirtlezinho, o bagulho vai ficar... Eita, pega! O Squirtle, você tá tão com sono que você fechou a porta na sua própria cara. Eu tô morrendo de chuva, meu Deus.
Nossa, olha aqui, ó. Pra você lavar o rosto, que tá cheio de ramela essa cara aí, ó. Ai, meu Deus, deixa eu vir aqui. Eu vou dar um mergulhão. É? Eita, pega. Gordão! Sobe! Sobe! É brincadeira sua, né? Ai, não adianta. Pode vir. Eu já sei que você não morre afogado. Você é um... Você é Pokémon aquático, Squirtle! Vem logo! Ai! Você não consegue me enganar mais! Squirtle, é o seguinte, tem que falar bem rápido pra você, ó. Eu tô com o ticket do prêmio de decoração de Natal aqui, a gente tem que buscar o prêmio. Vamos lá comigo? Que buscar? Ai, meu Deus, mas a gente pode pegar esse dinheiro lá? Sim, fala pro seu pai que você vai comigo com o meu pai. E aí ele deixa, vai lá, vai lá. Mete o louco lá. Vai. Eu vou falar pro meu papai que eu vou brincar. É, mete o louco aí, faz isso. Vai brincar comigo. Vai não. Papai, tô indo brincar lá com o Pikachu, tá bom? Volto mais tarde. Corre, vamos. Vamos logo, Squirtle. Me segue, vamos meter o louco no rolê. Vamos meter o louco aqui, ó. Vamos. Vamos logo que a gente tem que ir lá no banco pegar o prêmio. Seu pai não sabe quem vai não? Não sabe. Ele vai meter o louco em nós. Ele não quer ir lá no barco. Vamos meter o louco, Squirtlezinho. Vamos meter o louco. Vamos nós. Squirtle, estamos chegando no banco. Mas, nossa senhora, eu tô morrendo de fome. Vou comer um negócio que eu tenho aqui que meu pai me deu. Tá com fome, Squirtle? Eu tô um pouquinho, não tomei nem café. Você me acordou. Sério? Então, come esse negócio aqui, ó. Tá aqui longe aí. Aqui, ó, na parede. Cadê? Aqui, ó. Caiu. Eita, pega. Aqui, ó. Pega. Come tudo. Eu ainda tô com fome. Eu vou ver se eu compro alguma coisa. Meu Deus do céu. Tá, vem. Nossa, vamos lá. O banco é aqui, ó. Escolha, eu já vim com meu pai uma vez. Então vai ser facinho de pegar os negócios que eu já manjo tudo. Caramba, tem gente no banco, hein? Qual é esse, Squirtle? Você tá... Minhas pernas é curtinha, você anda muito rápido. Meu Deus! Escolhe aí no banco! Isso aqui não é um assalto. Ah, deixa eu ver aqui. Cadê o gerente? Eu já vi o gerente uma vez. Eu vim com meu pai aqui. Ele usa uma roupinha verde. Caraca! Nossa, deixa eu ver, ele fica aqui, nessa salinha aqui, ó. Cadê a salinha? Eita, pega! Uau! Olá, bom dia! Esse? Tudo bom com você? Calma aí, deixa eu subir na mesa, que eu sou muito pequeno. Que isso, tudo bem? Ó, eu já vi você aqui antes. Você é o gerente, não é? Claro. Então, é o seguinte, eu sou o filho do Raichu, você lembra? Uma vez eu vim com ele? Ah, sim, lembro sim. Então, é o seguinte, eu ganhei o prêmio lá de decoração de Natal com meu pai, eu vim aqui buscar, tô com o ticket. O ticket louco. O prêmio é de 10 mil dólares, não é? É, mas quantos anos você tem? Eu tenho vários anos. Ah, é que não dá... Não, pode falar. Não, então, é que meu pai mandou eu vir pegar o prêmio, entendeu? Você tem como dar pra mim? Relaxa. Não é meio perigoso, não? Os dois baixinhos, assim, pequenininho? Não. Meu, eu sou muito forte, eu sou... Filho do Pikachu, que é do Ash, Raichu, sou muito forte, sabe do trovão. Ninguém rouba de nós, né? Então tá bom, deixa eu pegar aqui o prêmio, tá aqui em cima. Tá, eu vou tacar o ticket aqui na mesa, beleza? Pega aí, tio. Aqui. Confere aí que o bagulho é louco. Tá, tudo certo, tá aqui, ó. Tá aqui em Codô, tá com os dois. Pode ser pra você, Pikachu. Dá pra mim. Eita. Tá aí, ó. Pega, bicho louco. Nossa senhora, que... Tá, pega, bagulho louco. Valeu, tá tiozinho. Então, bom proveito aí pra vocês. Tá, eu vou olhar então. Valeu, depois é nóis. Depois eu vou falar com seu pai. Tá, tchau. Tá, falhou. Não precisa falar com meu pai, não. Eu já falei, eu vou me encontrar com ele agora. Pelo amor de Deus, não faz isso comigo. Tá bom? Tá, tudo bem então. Tá, faz o seguinte, ó. Pega isso aqui, ó, e fica quieto, tá? Pra você. 400 conto aqui, ó. Joguei. Fica quieto aí. Não fala pra ninguém. Olha aí, ô Squirtle. Falou, cara do banco. Meu Deus, o Squirtle se tranca sozinho. Ele é muito burro. Vem, Squirtle! Meu Deus! Squirtle!
Você não consegue sair de uma porta. Jesus, meu Deus. Ei, Squirtle, agora você é muito engraçado, viu? Vou te falar. Tá, é o seguinte, Squirtlezinho. Agora a gente vai poder ir naquele navio leão lá de cima. Olha lá como é que ele é bonito. Ele tá do nosso lado aqui, ó. Só que tem que dar a volta pra conseguir ir nele. Vem me seguindo aí que a gente vai. Tem que ir lá, aí virar à esquerda. Tem que virar à esquerda ali na frente, mais ou menos. Eu não lembro direito o caminho. Nossa, Squirtle, você é lerdo. Porque você tem que fazer alongamento. Você sabe nadar, mas você não sabe andar. Você não sabe andar, velho. Você tem que meter o louco igual a mim. Olha, estamos chegando. Caramba! Será que passou um Pokémon de fogo aqui, ó? Tem fogo no chão. Eu vou até sair de perto. Eu esqueci o caminho do negócio, acho que é por aqui. Tá, vamos olhar, Squirtle. Cuidado com o fogo aí, vamos.